Como é que é aí, Vieira? Como é que é a conversa aí? Eu, a dona Ana, reclamando porque eu chamo o Pedro de iFood. Só... Dizendo que se toda vez que eu fosse cagar no mato, eu pegasse um pau daquele dali e trouxesse, eu só tava lendo, né? Não cago mais no mato. Pois. É, e aquela sacola de sabu que tem ali? Não escutou, não. Pois é. Ai, meu Deus, tem que ter paciência pra te aguentar, viu, Vieira? Só paciência. E saco, sangue de barata, tem que ter tudo. Porra, abraça Maria. Eu não, quero Quer saber não. saber Hoje do eu tô. Hoje eu tô. Hoje eu a tô mulher tá bruta. revoltada com o marido. Você não tava me chamando de bruta agora mesmo? Então, tô bruta A mulher hoje. tá brutona hoje. Tô. Tá brutona, não Hoje quer eu não tô saber pra do marido, brincadeira, não. não. Não quer saber do marido? Não. Só do menino? É. Ontem, o pai que me ensinou a botar as pau, deixa ele aqui, não posso fazer nada. Ah, Mãe, desligar a caixa, mãe. A caixa, mãe! corre! Ah, ele tá querendo quebrar os objetos de trabalho. Olha. Só isso daqui já dá uma fogueira grande, ó. Tá vendo uns pauzinhos finos. Olha, os troncos. Dois homens Tirar o negócio. Dois homens fortes. Ei, Vieira. Fala aqui pro pessoal aqui que o vídeo se transformou em realidade. Pedro ama, querem quebrar a situação das pernas do carrinho, olha. Rapaz, vocês são uns Não, fogo. foi ele. Eu não. Ó, Olha ali, olha ali. Vai ajudar o outro, vai. E entra a perna. Peraí, deixa eu ajeitar aqui, deixa. Não, rapaz. Agora vai querer ajeitar o outro, olha. Tô tirando a terra, rapaz. Se vem, pai. Vocês são pior do que fogo. Perdão, tu levanta. Bora. Pronto. Deixa, não que deixa, né? Também. Não fiz só o que tem aqui. Aqui qualquer coisa, depois você pode até prezar pra botar debaixo de um cajueiro desse daí. Com preguiça, cara. Com preguiça de levar. É não. Aí fica inventando, olha. A gente tá negociando, é diferente de preguiça. Negociando. Agora esse daqui que aqui é brutão. O Pedro é doido. Olha o jeito que ele vai quebrar isso aí. Bicho, é um fogo, mano. Destrói tudo. Não é nada pra vocês dois. Uma garrafa de 2 litros de combustível e um isqueiro na mão de um desse daí é um perigo, mano. No meu canto, tá ouvindo? E esses pau aí, vai botar pra fora, não? Foi eu não, foi a Sara. Foi a Sara. Foi a Sara que falou. Olha a cara dela aí, foi ela. Não tem nada a ver. Ei, Pedro, isso aqui nós temos que levar mesmo no braçal. E aí tem aqueles lá, né? Esse daqui embaixo fica. Ah, essa festa vai ficar. Deixa daqui são úteis. Esse daí é que é bom pra fazer a base da fogueira. Oh, rapaz. Enquanto isso, o pancadão tá rolando solto ali dentro de casa. Miguel Pancadão. Ele tava aqui fora, só teimando, a mãe pegou e botou um desenho ali pra ele. E tá lá pra dentro. Ei. Sara, vamos fazer a cena agora, viu? Aham. Bota tudo. Solta. Solta. Vai. Solta. Soltou. É, agora tá sentado aqui, né? Ai, Pedro. E os Senta. outros? Hã? E os outros? A cena, pô. Cena de vídeo. As outras botam tudo Porque essa parte de cá tu tem que botar virado pra cá, que até porque quando for pra acender a fogueira fica até mais melhor por causa desses galhos finos. Primeira vez que eu tô vendo botar fogo por a parte de cima. Né? Mas não se discute com o Chico Neto, né? Fica na tua, vira.
só faz o serviço. Ei, Vieira, o certo era botar uns pauzinhos embaixo pra segurar a outra. Como é que vai pegar essa fogueira? É desse jeito? Fazer a fogueira bonitinha. Se fosse a fogueira de São Pedro, ele ajeitava. Pois é, né? Ei, Pedro Juan. Fogueira de São Pedro não vai trazer nossa cunhadinha aqui, não? Pra Eu vou. nós fazer uma fogueirinha aqui. Olha, isso que vai trazer. Tu que tá mandando Pedro. Peraí, Pedrinho, calma aí. Vem aqui, ó. Vai. Quando eu falar vai, tu solta, mas segura não. Vai. Vai. Levanta, me mole. É tu que vai. A participação não é pra lá, não vai, tu deu. Agora tu vai comer. Foi tu que deu a ideia. Deixa eu comer. Ele dá a ideia e depois ele não aguenta. Ele. Vai. Passa lá por de trás. Vem aqui mesmo.